Esse vídeo é de uma argentina. Não sou eu fazendo esse alfajor. É uma argentina fazendo esse alfajor. Tá? Com os ingredientes deles, com as características deles. E eu desenvolvi o meu jeito, da forma mais fácil para você, com os nossos ingredientes que a gente tem que comprar aqui no Brasil. O doce de leite deles é muito mais encorpado. É muito mais firme. O doce de leite deles não sai das tapetas. Tá? Agora, se eu não souber como fazer isso, simplesmente eu vou pegar o meu dinheiro e eu vou jogar fora. Tá? Agora, esse daí já fui eu que fiz. Esse alfajor é o alfajor que você vai aprender nesse desafio. Olha que maravilha. Ó, até a gente conversa, a gente acompanha essas alunas durante esses 5 dias do desafio, fazendo com que elas entendam cada passo. Cada dia da semana, tem as aulas específicas para aquele dia e uma tarefa para que as alunas cumpram, referente à divulgação desse produto para fazer com que os seus clientes peçam para comprar. Então, cada dia da semana tem uma tarefa. Não é apenas fazer a receita. É fazer a receita e cumprir a tarefa do dia, que é simples, que até uma criança de 5 anos consegue fazer.